Salve, salve, rapaziada. Tranquilidade? Bora com mais um videozinho no canal. Então, cara, eu não tô nem acreditando que esse ano, se Deus quiser, vou estar pegando descendo aí pro BGT. Se Deus quiser, vamos estar colando aí no BGT 11, lá em Águas de Lindóia, tá? Se você vai colar no BGT também, já deixa nos comentários aí. Quem sabe a gente tromba lá. Então, se você me reconhecer, já chama lá pra nós tirar aquela foto, pra nós trocar aquela ideia. E é isso aí, que o BGT vai ser top, tá? Então pensando no BGT, rapaziada, então vamos para os preparativos pra gente estar descendo pro BGT. O primeiro deles que eu vou estar fazendo agora, né, que eu vou ter que fazer na verdade? Vou estar trocando as pastilhas de freio, né, que vocês viram no último vídeo aí, que as pastilhas de freio não estão boas, então já tá aqui, já comprei lá da Bosch, tá? Paguei R$85, eu vou estar trocando aí. Além disso, eu vou comprar aquela manta adesiva, né, que é para estar colando ele na caixa de roda que eu cortei. Não sei se vocês repararam aí, o carro tá, eu já até comentei com vocês como tá com buraco e tá chovendo esses dias aí. O carro tá fedendo de cachorro molhado. Tá foda, rapaziada, de vez em quando a gente sai aí na chuva, né? Pra quem entra dentro do carro tá com cheiro de cachorro molhado. Então provavelmente deve estar entrando água nessa caixa de roda, né, que eu ainda não passei a manta completamente, que o rapaz não tinha muita. Então só passou em alguns pontos ali. Então eu vou comprar e vedar tudo. Então até aproveitar também e mostrar pra vocês aí onde que foi o corte das caixas de roda que eu fiz. Certo? Além disso, acho que é só isso mesmo. Vou estar colocando aí, vou estar trocando as pastilhas, preparando e colocando a manta térmica. E vou também, se Deus quiser, vai dar tudo certinho, vou mandar reformar as rodas. Graças a Deus eu vou mandar já fazer a reforma nas rodas, para a roda ficar impecável, ficar bonita, né? Vou andar mais devagarzinho e tal. Mas é isso aí, aos poucos a gente vai mexendo, próximos passos é mexer na lataria e tal, mas pro BGT não vai dar tempo. Pro BGT eu só vou trocar as pastilhas, verificar a caixa de roda lá, colocando a manta térmica e reformar as rodas. Demorou? Então bora colar na oficina do parceiro. Antes disso, já se inscreva no canal se não for inscrito para acompanhar o rolê lá no BGT que vai ser top. E deixa o like daqui naipe. Demorou? Bora lá então. Agora eu quero ver se esse barulho vai parar mesmo, né? Diz o Guilherme que é pastilha, né? Quer dizer que esses grilinhos, esse barulhinho que tá dando é pastilha. Se não for, hein? Vamos cortar no couro. Se não for essa pastilha, não cortar o Guilherme no couro. Se não for pastilha, você tá com mulher. Não é, velho? Fechou. Se não for, você tá com mulher. Vou ter que montar um kitzinho pra me levar pro BGT, viu? Fazer o quê? Pro BGT, um kitzinho de primeiros socorros, tipo uma caixinha, um alicate corte, umas mangueiras, uns conectores, umas emendas. Primeiro socorro do carro? Ó. Vai que dá, se Deus quiser, tomara que não, né? Eu acho que ela tá lá dentro, tá não? Do que aquela caixa lá, mais fina lá. Licença de marreta, outra de cara. Meu vô, Aqui cortou, foi bem, hein, velho. Olha. É aqui mesmo que tá entrando água. Não sei se essa silver tape aqui vai adiantar não, viu? Mas vamos colocar aqui pelo menos pra tentar, né? Do lado de lá torou mesmo, velho. Foi bem mais que aqui, ó. Olha. Você tá louco? Será que essa silver tape vai dar? 5 metros só. de cera pela dar um uso, não? De lá, eu acho que não tava feliz, não. Nossa, não xingava. A partida tá nova só lá. Guilherme falando que eu tento. Nossa, ainda bem que essa partida aqui é fácil de voltar elas. Zerada a partilha. Olha de lá pra você ver. Horrível. Pô, velho, essa silver tape aqui acho que não vai dar nada não, hein? Vamos ver até quando vai durar essa caixa de ar aí, ó. Ó, caixa de ar, tá vendo? Você fica falando aí, ó. Essa caixa de roda. Mas o tempo foi bom, ó. Não vai molhar, pelo menos provisoriamente, que nós vamos meter lixadeira aqui de novo, né?
Aí, foi bom, ó. Porque aqui tá perigoso, eu cortar pneu. Nós vamos meter mais a lixadeira aí. A gente tem que abaixar daqui naipe. Então ficou bom, pelo menos vai molhar. Vamos ver ali do outro lado, ali fazer a gambiarra ali do outro lado também. Aí, ó. As pastilhas do lado de cá já estão trocadas, no jeito. E a caixa de roda do lado de cá também. É uma gambiarrinha, galera, mas é pra durar pelo menos até quando eu for de folga. Eu vou meter mais lixadeira aí e tal. E depois nós vamos fechar bonitinho. Coloquei uma silver tape aí, é só pra adaptação mesmo, pra não molhar e ficar bom. Pelo menos vai salvar um pouquinho. Espero que não saia rápido, né, velho? Mais um mês aí só acho que dura, não é possível. É, rapaziada. Não era as pastilhas o barulhinho não, ó. Tá escutando? Não sei se vai dar pra escutar, não. Mas o menino descobriu que tá tentando descobrir o que que é. Mas pelo menos as pastilhas eu tinha que trocar mesmo, né? Que tava no osso, nós já trocou. Agora ele tentar descobrir que barulhinho que é esse aí, ó. Se liga, vamos ver se dá pra escutar. Quando amortece. Vamos tentar ver o que que é. Tem aperto não? Será que eu posso tirar esse parafuso, velho? Acho que não, deve ser do coxinho não, pra travar, é? Tirar aí, ó. Tirar aí, ó. Mas e aí, será que... Ele não aperta? Mas será que não é pra firmar essa base aí de baixo, não? Tá, vou tirar aí só pra mim pôr o calço. Ah, entendi. Olha pra você ver, nós nem imaginar, né, velho? Parafusinho que tá fazendo barulho, né? Que prende as bolsas. Por causa do coxinho também, que acho que não... Tem a ponta de eixo, né, velho? Ele fica rangindo. Vamos ver se agora para esse barulhinho. Ele soldou alguma coisa aqui também que não tinha, não é normal não ter, não é? Não é porque... Aqui tem um buraco aqui, né? Aham. Mas que esse tem funciona aí, fazer uma revisão no final do ano pra ficar de boa. Baixa mais. Então, rapaziada, vocês viram aí, né? Trocamos aí as pastilhas das rodas traseiras. Como eu vou fazer uma viagem aí longa aí pra BGT, se Deus quiser depois, vou pra casa no final do ano. Então já deixei impecável, que freio a gente não se brinca, né? E a gente pensou que era isso por causa das pastilhas, né? Que tava fazendo barulho, mas não é não. E o Matheus tinha até falado nos outros vídeos aí que o barulho era ferro com ferro. Mas... E a gente pensou que era as pastilhas. Trocamos, o barulho continuou. Na hora que a gente foi ver, eram os parafusos da bolsa, das traseiras, né? Na parte de baixo ali, que fica ali, né? Embaixo, né? Que trava. E como é bem curtinha a rosca lá da bolsa, aí a arruela ficou um pouquinho bamba, né? E tava fazendo barulho. Então, dependendo do desnível que a gente passava, tava fazendo barulho. Mas a gente colocou mais arruela ali e resolveu. Não tá dando barulho, já fiz um testezinho ali. Pulei em cima ali, não tá dando barulho não. Mas vamos rodar para ver se vai precisar, tomara que não e deixa impecável, fechou? Próximo passo agora é levar as rodas para reformar. Não vou conseguir levar hoje, hoje é sabadão, vou conseguir levar agora só na segunda. Mas não tem problema não, a gente continua, eu levo lá as rodas, a gente faz um orçamento lá, vamos ver o prazo que o cara vai pedir para consertar. Demorou? Então enquanto isso, se inscreva no canal, já deixa o like daqui naipe e tamo junto. Então rapaziada, acabou que hoje eu não consegui levar as rodas para reformar, tá? Porque eu vou levar numa cidade próxima onde eu moro, fica a 40 km. E hoje é sábado, eu acabei de sair de lá, era mais ou menos 12h30. Então não ia dar tempo de estar levando as rodas para reformar. Então vou estar levando na segunda-feira, beleza? E faço um vídeo aí lá do orçamento, quanto tempo que o cara vai precisar para fazer a reforma nas rodas, se a gente vai fazer offset ou não. Eu compartilho com vocês aí, fechou? Graças a Deus estamos quase batendo a meta aí de 10 mil inscritos, tá? Se você não for inscrito, se inscreva no canal para fortalecer, que assim que bater 10 mil inscritos, vou estar fazendo o sorteio das capas de pinça, tá?
É uma coisa simples, mas é o que eu posso compartilhar com vocês no momento aí, beleza? Já me siga lá no Instagram também, tá? É esse que tá subindo na tela aí, para vocês acompanharem como é que vai ser o processo de sorteio assim que a gente bater 10 mil inscritos, beleza? Vocês viram aí que a gente acabou descobrindo lá o barulho que estava incomodando um pouquinho, que estava rangendo lá. Não tinha nada a ver com as pinças, né, de freio, com as pinças não, com as pastilhas de freio, mas o importante é que a gente resolveu e estamos aí nos preparativos para estar descendo o BGT da Knipe. Fechou, rapaziada? Então é isso aí, já deixa seu like para fortalecer da Knipe, para ajudar a família aí que está só crescendo. E se você colar lá no BGT e me ver lá, já chama no canto para nós trocar aquela ideia, para nós registrar aquela filmagem do carro, tirar aquela foto e tamo junto. Demorou? Então fique com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!